Fala pessoal, e aí, tudo beleza? Vamos para mais um joguinho hoje aí. Hoje, o melhor jogo de futebol, né? Pelo menos pros arcades era o melhor, mano. Jogava muito na época de infância, mano. Jogo maravilhoso, muito bom. Futebol raiz, mano, que não tem falta. Tem, mas é difícil receber uma falta. Olha lá, o cara cai no chão de barriga. Não tá nem aí, ó, dibra. Esse futebol aqui é o único futebol que é cinco caras para cada lado. Nunca vi, mas era o que a máquina aguentava antigamente. Muito bom, jogo animado. E bem competitivo também para jogar contra. Era foda, mano. Contra a máquina também, a máquina quando quer apela. Então vamos lá, mano. Sempre na companhia do controlezinho arcade, que é a melhor forma de jogar esses jogos. Bora começar mais um clássico aí. Já vou botar minhas 300 fichas, né? Vocês sabem que eu sou ruim. Vambora. New Gil Cup 98, a Copa de 98 que a maldita França levou em cima do Brasil na final, mano. Mas tá bom, tá bom. Aí que o fio tá embolado. Bora. Tô com 30 fichas que dá. Aqui ensinando a jogar. Aí você escolhe o continente, né? Sul América, o Brasil nessa época era bom. Então, melhor time pra mim, ou melhor. A Argentina também é bem forte, ó, igualzinho o Brasil. Bora. Aqui você bota o nome. Bora. E aqui você escolhe uma melhoria, ó. É, melhorar a força do time, o ataque. Eu gostava de aumentar minha velocidade. Isso aqui, ó. Aumento do trabalho em equipe. Aqui o campeonato que você quer. Eu sempre escolhi campeonato mundial, Copa do Mundo. Bora. Já pegamos no peru logo na primeira, hein? O negócio vai ser bom. Bora, começamos com a bola. Aqui é assim, ó. Corre. Pra roubar a bola dos caras é só passar na frente deles. Ó. Ih. Tem um botão aqui que faz cruzamento. Mas eu não uso muito, eu uso mais o toquinho mesmo. Cara, ele não tem impedimento. Vocês viram que o cara tava sozinho. Primeiro gol, foda-se. A musiquinha, a musiquinha. Isso aqui é clássica demais, mano. Agora, a apresentação. Olha como é bonito o sprite, mano. Olha. Os sprites desse jogo são maravilhosos, mano. Espero que o volume não esteja muito alto. Aqui pra mim tá. Mas foda-se. Bom que dá mais emoção. Bora, 1-0, hein? O jogador tem tudo a mesma cara. Tomar gol não. Tomar gol desses caras não. Tem impedimento não, mano. Joga essa bola pra frente, ó. Golaço. Chutou no cantinho. Já era. Ó. Bola de raio. Esse jogo me lembra um pouco o jogo dos Super Campeões, aquele anime que era mó viajado de futebol. Vai sair um jogo novo dos Super Campeões, cara. Vai ser muito da hora. É a mistura de Dragon Ball com futebol, mano. Muito bom. Ih, vai sair outro já? Ó. Ah. Ele só chuta quando tá na área. Se você estiver fora da área, ele toca. Então você tem que tomar cuidado. Tem que esperar aparecer aquele chute na sua cabeça lá. Pra você poder chutar a bola com força. Senão ele dá só um toquinho. Tem um tempo ali, tá? É só um tempo, não são dois tempos. E empatou, não tem prorrogação. Você perde. Você tem que sempre ganhar. Falta. Vamos ver se ele dá um. Já dá um vermelho. Ih, quebrou meu jogador. Quebrou meu jogador, mano. Ah, de novo fiz aquela parada, mano. Tiro de meta. Nossa, o goleiro dá um chute na bola, parece que tá dando um murro na cara de alguém pelo barulho. Tentar fazer mais um golzinho aí, mano. Não, é fazer, né? Tomar não. Ah, acabou na hora. Obrigado, juiz. Aqui não tem essa não, filho. Vantagem não. Foda-se, acabou a pita. Ah, é 2-0. Aí eu era final, né, do
da Sul-Americana, agora me classifiquei pro Mundial. Primeiro jogo. Contra a Escócia. Escócia hoje em dia nem joga mais futebol. Porra! Ah, o juiz ficou no chão, mano. Foda-se, vambora. Errou? Como que você errou isso, cara? Ah, fui brincar demais, mano. Esqueci que eu não tô ganhando ainda não, mano. Posso brincar muito não. Como que isso não foi falta, velho? Pega essa bola, isso. Pega. Corre, Pelé. Eu não sei nem quem é, mas corre. Pega. Nossa, o boneco tá igual uma barata tonta, mano. Capitão. Aí é gol. Nossa, mano. Tá lá, porra. Golaço. Musiquinha. Vai engolir o cara, mano. Olha como são bonitos os sprites, velho. É louco. O chute parece que é um tiro. E se eu fosse goleiro, eu saia da frente, mano. O juiz tomou uma bolada nas costas e ficou de boca no gramado. Olha o cara passando. Vai ser pra ele mesmo. Falta. É difícil fazer gol de falta nesse jogo. Vamos ver se eu consigo. A cara do cara. O outro ficou puta. Ficou com raiva. Pênalti! O cara ajoelhado implorando, mano. Aí aqui tem um macete que eu lembro pra bater pênalti. Você fica botando pra um lado e pro outro igual um louco. Pra direita e pra esquerda e aperta o botão de chute. Olha lá, ó. Ainda funciona, filho. Show. Dois a zero. Bora. Gol do Rosa. Dá pra botar mais um, hein? Acho que cada partida deve ser, tipo, no máximo uns 3 minutos, mano. Aqui, ó, essa aqui, ó, mira. Mira, é primeira pessoa. Futebol é primeira pessoa, mano. Tem que mirar rápido e. Acabou. 2 a 0 de novo. Bora, vitória. Camarões, é isso? Não, não é camarões, não. Que bandeira é aquela? Vamos ver. Marrocos, Camarões. Marrocos. Nem sabia que Marrocos jogava bola. Mas você gosta de bomba? Então toma. Ih, é só chegar chutando. Nossa, que lindo que ia ser esse gol. Faz. Ih, chutou devagarzinho. Bora. É por isso que eu gosto de colocar para aumentar a velocidade dos meus jogadores, que aí fica mais fácil de roubar a bola, tá ligado? Olha, eles correm muito, mano. Ó, como o cara corre, ó. Tá na frente, vai tomar uma bolada aí. Ah, porra. Pera que esse jogo não tá ganho, não, mano. Porque o empate a gente perde. Nossa, o que que eu fiz, mano? Nossa, tentei tocar de calcanhar, velho. Boa. Falta. Que isso?
escuta. Nossa, velho. Vai, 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 pega. Aqui você adianta a bola. Só que você perde o controle, você tem que. Nossa, ganhar de 1-0 do Marrocos é foda, velho. Nossa, mano, o cara deu uma roubada boa ali, mano. Não, se eu tomar gol, tô ferrado, velho. Ah! Marrocos deu trabalho, velho. 1-0 chorado, mano. É Dinamarca, é isso? Noruega. Porra. Tô mal, mano. Vou brincar logo, não? De começo, pra tentar fazer logo um gol. Porque Marrocos, o goleiro tava olhando pra onde? Falta, falta. Falta. Machucado leve, dano baixo. Ih, foi pênalti! Ih, vambora. Pra um lado, pro outro. Boa. Você engana a máquina quando você faz isso, velho. Olha o técnico. Tal de rosa de novo. Esse rosa já pegou pra caramba. Bora. Ó, pra roubar a bola dos caras fica cada vez mais difícil, mano. Ó. Ó, tá foda, velho. Ó, eles ficam nesse cruzamento aí. Que isso? Pra que isso, mano? Ó. Nossa! Olha o jogo dos caras, mano. Sai! Que isso, mano? Os caras querem humilhar. Bora! Aí você deixou o cara sozinho. Não tem como, meu filho. Tem impedimento, não, filho. Chuta pra frente. Fica tristão aí, goleiro. Os sprites como são bonitos, mano. Você é louco. Eu gosto muito desse jogo, velho. É muito bonito, mano. Ih, aqui é gol, hein? Pega. Pega. Ah, mano, isso aqui é difícil de acertar, velho. Esse jeito aí eu nunca consegui fazer gol. Nossa. Vai, vai, vai agora. Ah, saiu o negócio da cabeça dele, velho. Se eu pego ali. Show, deu pra ganhar. 2-0. Agora, ó. Campeonato Mundial contra a Espanha. Acho que lá na outra era eliminatória. Agora eu entrei na Copa do Mundo mesmo. Maneiro uniforme da Espanha, hein? Bora. Ó, os caras já são meio. Tá, juiz? Sai, cara. Bolada na bunda do cara, mano. Toma! Que golaço, otário. Acho que não foi o Rosa dessa vez, não. Ó, que maneiro, pô. Como é bonito, velho. Rosa de novo. Rosa de artilheiro. Total de 6 gols no campeonato. Artilheiro do time. Kick off. Que isso? Foi falta não, mano. Ah, é? Toma, seus otários.
Vai fazer falta no rosa não, fi. Faz falta no rosa não. Aí, ó. Ah, não, foi tal de Romã. Eu falava que era Romário quando era criança. Mas Romário nem foi pra Copa de 98. Tá, juiz. Juiz de gordão, mano. Nossa, velho. Vai sair. Olha lá, que doideira! Pega. Nossa, bateu no cara, escanteio, velho. Aqui eu acho que tinha um macete pra fazer gol, mano. Olha, que loucura! Todo mundo brigando na linha da linha do gol, mano. Bora, dá pra encaixar mais um golzinho. Acabar. Ah, de novo isso? Pô, só tô ganhando de 2x0. Marrocos jogou aí de 1x0. Queria botar uns 3, 4x0. Ixi, fudeu. Agora o negócio vai começar a ficar doido. Brasil e Argentina, os dois times mais fortes daqui, mano. Os cabeludos malditos. O cara corre muito, mano. Eita, porra, tá começando a chover aqui, peraí. Caraca, mano, tava molhando tudo aqui. Do nada começou a chover. Nossa, os caras vão tirar vantagem que eu tava dando a chuva, mano. Boa, goleirão. Pega a bola. Ó como os caras correm, são muito rápido, mano. Olha isso. Saiu. Aqui chutou pro lado, já era. A bola sai, mano. Nossa, tá chovendo muito, mano. Boa! Olha lá, mano. Nossa, tá chovendo pra caralho. Molhou tudo aqui. Ah, filho, aí você pediu. Olha lá, goleiro! Ah, não, mano. Pega essa bola. Faz! Viu? Molhou aqui, cara. Ó. Ah, banheiro é tranquilo. Bora, 1x0, porra. Tempestade. Nossa, mano. Tem muito jogo pela frente ainda, mano. Esses argentinos são muito filha da puta, velho. Lá em cima. Faz! Porra! Tá, vou poder ir daqui a pouco, só. Boa, golaço, mano. Agora é só segurar o jogo. Bora pegar esse vagabundo. Agora dá pra segurar, já foi mais da metade do tempo. Nossa, mano, o cara deu uma bicicletada nas minhas costas. E pro juiz não foi nada, não, filho. Ah, pega essa bola. Vamos fazer treino nesses argentinos, filha da mãe. Vai dar, não. Eu sou muito rápido. Pega essa bola, cara. Queria fazer treino nesses argentinos malditos. Vai acabar. Aí, ó. 2x0. Agora é a final, hein, galera. Nossa, consegui passar. Normalmente eu perdi uma ficha neles, velho. Consegui fazer dois. Ih, Brasil e Alemanha. Tomate 7x1. Para, pá, pá.
Bora. Vou tentar começar com a bola. Boa. Bora, Brasil e Alemanha. Os caras são brabo demais, tá? Agora já era, filho. Aqui não tem como não. Não, pera aí. Dá essa bola aqui, mano. Ah, que desgraçado, velho. Faz. Boa. O goleiro ficou desmaiado, caralho. Oliver Kahn. Bora. Ó, que bonito. Sprite. Cara, muitos anos que eu não jogo isso e ainda sei jogar, velho. Muito bom esse jogo. Tá doido. Bora. Bora tomar cuidado pra não tomar gol, mano. Empate a gente perde. Empate é deles. O jogo é injusto. Que isso, gente? Cadê esse juiz? O juiz tá olhando para o outro lado. Vai. Pega. Chuta. Não, não. Sem firula. Chuta. É! 2-0, porra. Ixi, vamos ser campeão, hein? Boa, boa. Romã, 4 gols. Ih, galera, sei não, hein? Zerar sem perder, velho. Meu goleiro nem trabalhou, só trabalhou uma vez naquele jogo da Argentina, foi o jogo passado. Opa, não deixa chutar não. Toca essa bola, filho. Vai, vai, vai. Nossa, é muito rápido. Vai, capitão, corre. Não, capitão, aí você me fode. Fudeu, essa bola levantada é um nojo. É. Yeah! Campeão do mundo. Ganhando praticamente todos os jogos de 2-0, velho. Aí, ó, finalzão. Campeão do mundo. Triunfo. Brasil. Rapaz, no fliperama, na época que eu jogava, não zerava fácil assim. Não tomei nenhum gol, mano. Show. Ó. Muito maneiro, cara. Pô, esse jogo é muito bom, velho. Dá pra zerar rapidinho, ó. 25 minutos de vídeo. Ele é um jogo mais bem dinâmico, né? É só quem é mais esperto mesmo no controle, quem é mais rápido. Ah, muito bom. Acho que ele só saiu de 4 em 4 anos. Tem o 94 e tem o 98. Só saíram dois, se eu não me engano. Ó, que maneiro, mano. Bandeirinha. Olha que show, velho, essas imagens, mano. Aí deve ser o técnico ou assistente, sei lá. É os caras massagista, né? Bandeirinha, juiz, goleiro, jogador. Eita porra. Fim do jogo, aposentamos a chuteira. Então é isso aí, galera. Era esse jogo que eu queria mostrar para vocês. Jogo muito bom, mano. Recomendo aí a galera que joga esse jogo, que é muito divertido. Para dois, então, rola altas tretas, velho. Obrigado a todo mundo que assistiu aí. Fui!